agora temos um pequeno intervalo e está na hora do almoço. E desta vez temos um intercâmbio cultural com Fali. Ele terá o privilégio de provar um prato típico keniano, Nyamachoma. Ele ama Nyamachoma e fala de Nyamachoma toda hora. A gastronomia africana está no ponto. O que se chama isso? Pondu, losso e arroz. O que é pondu? É caçava? Inhame moído com vegetais. Fale, o que tu achas sobre a música africana crescer, a nova era de música africana? Sabes, na minha opinião, música é algo que pode nos levar além fronteiras, mas devemos nos manter original e manter ela também original. O som original? Para que mesmo se um dia apareçam artistas de fora e sintam a música africana, eles devem sempre lembrar que isto vem diretamente de África. O que a América está a procurar agora é a própria música. Agora podem juntar a nossa música com deles e criar algo novo. Lembras quando Timbaland juntava-se com batidas indianas? Bhangra virou uma coisa grande no mundo depois disso. A música africana é muito rica e, para além de ser rica, eu acredito que isso depende de nós africanos a cuidarmos dela e aproveitarmos o máximo possível. Eu penso que daqui a 5 anos África será praticamente o futuro e eu terei orgulho e direi: eu sou um artista africano. Eu sou um artista pan-africano e venho diretamente do Congo. Então eu acho que sempre terei aquela influência congolesa. Todo sítio em que eu vou, as pessoas já me conhecem. Quando ele canta em Nova York, ele toca o dombalo do mesmo jeito que ele faz no Congo. Se tiveste a oportunidade de gravar com pessoas americanas, então você precisa de... É matar. No meu próximo álbum, eu tenho uma música com R. Kelly. Aqui estamos a cantar rumba. Não importa com quem você vai trabalhar, é muito importante você manter o seu som e identidade. E ele fez isso. Acho que já chegamos a um ponto que eles vão ter que nos respeitar. Mas você sabe, agora nós... Nós devemos ir para o lugar e ser uns bons embaixadores. Nós somos artistas africanos, devemos defender a nossa música, a nossa cultura e a nossa identidade. É muito bom representar a África em qualquer sítio onde tu vais no mundo.